Opa, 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 peraí, calma aí. Aí, mano, ó, hoje nós estamos aqui no meio da trilha. Eu trouxe dois amigos meus que não fazem trilha. Esse daqui nunca fez trilha. O segundo lá é a segunda trilha dele. Tem vídeo lá no canal que é o novato da Tornada lá. Tá de XR, outro aqui de XR. E hoje nós vamos ver o que, que vai dar, hein. Opa, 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 peraí, calma aí. Calma aí. Ah, Roia. Roiou aí, Carmela, caralho. Peraí, vai ter que jogar a frente pra cá, você tem que sair e depois voltar de novo, entendeu? É, que aqui nós não consegue pôr lá, calma aí. Puta! Calma aí que nós já vamos ajeitar. Apesar que acho que dá pra ir ali, ó. Será que vai? Aí, mas não vai, mano. Aí. Ah, tá caindo. Hã? Eita porra! Pera aí que ela vai pegar a cordinha então. Ô Vitão, tem uma cordinha aí. Calma aí. Calma aí, que agora eu vou dar um nó de acordo. Peraí. Só equilibra ela, tá, Carmela? Vai. Nossa senhora. Eu acho que era melhor. Tá indo? Acho que não é puxar por cima, é mais negócio. Olha lá. E daí levanta, entendeu? Dá. Op. Mas vem esse aqui. Vai. Vai. Aí. Vai. Nossa senhora. Vai. Peraí, peraí, peraí. Vai. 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 Peraí, peraí. Vai. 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 Eu acho que se ele conseguir ligar ela, agora dá boa. Ai, caindo sozinho lá. Vai. Peraí, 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 peraí. Peraí. Vai, deixa ela que encaixa ali. Peraí, peraí, peraí. Agora liga ela. Deixa eu só jogar mais pra cá, só. Peraí, peraí, vai. Já. Aí. Agora é só ligar e ir no totozinho. Tá, já tá. E aí? Eu vou cair, eu vou cair, eu vou cair. Caiu. Ei. Deixa a roda lá. Só puxa a frente. Vai. Aí, deixa ela assim, pra não ficar muito forte. Não, aqui tá solto. Não, mas deixa eu equilibrar ela aqui, aí. Tem que pôr em neutro esse negócio aqui. Caí, caí, caí. Vem. Salvou uma pátria. Aí. Aí, Carmela. Ó, o serviço. Ó, o serviço. Adianta.
Pra voltar, não adianta. Tem que escolher agora. Essa ou essa? Vem nessa que essa tá mais fácil. Nossa, mano, olha que lugar da hora que nós chegou aqui. Tá baixo, hein? Tá baixo. A última vez que eu vim aqui tava caindo tudo. É, mano, lugar da hora pra caramba. Pena que não tá cheio, que a água cai tudo por cima ali, ó. O nível da água tá meio baixo. Da última vez tava bem, bem ali em cima. Eita! Eita! Opa! Opa! É, cabela. Thank you.
conhece dois tempos. Mas isso aí, ó, terminamos hoje a trilha com os dois novatos aí. É, na verdade não foi nem uma trilha, né? Foi um passeio mais leve aí, que como falei no começo do vídeo, daquele lá, que é o Vitão, é por meia trilha. E aqui do Carmela, esse que tá fumaciando aí, é a segunda. Então, né, nós fomos aí de boa. Espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Não esquece de deixar aquele likezão. Isso incentiva a gente a estar sempre postando vídeo novo. Beleza? Então até o próximo vídeo. Valeu!